Fala, galera do YouTube, beleza? Médico Gives na área, estou precisando mais um vídeo para o canal, que é como baixar e instalar Assassin's Creed 3. Então vamos lá. Você vai precisar do BitTorrent ou do uTorrent. E também você vai precisar do. Pera aí. Você vai precisar do Diamond Tools Lite para criar a imagem. Eles estão na descrição do vídeo, como sempre, e o jogo também está na descrição do vídeo. Aqui, ó, Assassin's Creed 3, né? Assassin's Creed 3. Aí, pessoal, depois de vir aqui, você vai em Get BitTorrent. Com o mouse direito, você abre ele. Aí você abre ele, vai copiar o endereço do like, aí você já pode fechar aqui. Ah, aqui também pode fechar. Tá. Você vai abrir o seu BitTorrent ou o Torrent. Aí, pessoal, aí vocês vão aqui em adicionar torrent da URL. Vocês cliquem aí. Aí automaticamente ele vai criar isso daqui. Vocês dão um OK. Pronto. Aqui, tá. Eu não vou coisar porque eu já tenho. Eu vou deixar aí. Aí ele vai criar isto daqui. Você dá o OK. Você salva onde você quiser. Esta data O0.bin, você vai abrir ela. Prioridade, deixa em alta. Aqui você, Assassin's Creed 3. Você vai forçar início. Alocação de banda e deixa em alta. Beleza, pessoal. Eu já baixei com o meu aqui, tiver tudo verde. Vocês vão lá em Delete, dá um OK e pronto. Mas quando tiver tudo verde, hein? Tá, você já pode fechar aqui. Você vai onde você deixou, que no meu caso aqui é jogos. Aí, pessoal, ele vai criar esta pasta aqui chamada AC3 Repack. Vocês cliquem duas vezes sobre ela. Aí vai aparecer isto daqui. Vocês vão em Setup Exa. Vocês vão executar. Pera aí, eu acho que não vai demorar muito. Se demorar muito, eu dou uma pausa. É, eu vou dar uma pausa aqui. Tá. Aí, pessoal, vai aparecer a língua aqui. Você dá um. Aqui vai aparecer English. Você dá um OK. Aqui você dá um Next. Você vai salvar onde você quiser. Aqui, no meu caso, aqui é em arquivos de programas. Tá. Você dá um Next. Full install, next e um install. Mas como eu já baixei, vocês marquem todas as opções quando terminar o download e vocês dá um finish, tá? Ó, é necessário não desmarquem a o playview, que é muito importante. Aí ele vai baixar lá, vocês não desmarquem, vocês marquem todas. É obrigatório marcar todas, até o DirectX. Se você tiver DirectX, não é obrigado a baixar ele. Então, lá, vou dar um cancel. Sim. Tá. Agora eu vou dar uma simples pausa aqui, rapidinho, que eu tenho que fazer um negócio. Aí, pessoal, depois de baixar arquivos, aí vai criar uma pasta chamada. Vai criar um atalho chamado Assassin's Creed 3. Não é preciso craqueá-lo, pois ele já vem craqueado. E depois eu vou deixar na descrição do vídeo como baixar e instalar a dublagem e a tradução deste jogo.